Boneiro, da Dendesarroyo, e Pueblo Mesa da parte de Esaki. O programa aqui foi Boca de Pueblo, da uma plataforma de debate que a diferentes cidadãos de Boneiro para discutir tópico na atual e al caso que a na opinião lo por trazer mais profundidade que por contribuir na o desarrollo general de Boneiro. Cuboso, líder de debate, Gervin George. Epa! Boa noite. Televidente, boa noite. Vou me dar um dia mais em nosso programa incluindo Abo. Foi Boca de Pueblo. Danke por sintonizar nos esse manque trope e maneira sempre. Nós vai ter quatro ponências caliente quando nos vai papia, vos verá nossa opinião. Pero por me, maneira sempre, por me coisa que nos traz e tá, nós tá introduzido na nossa participante na dia de noite. Cubos nan, os an participante nan. Televidente, vou acabar com o participante, não vai representar a noite de nosso debate. Pero maneira sempre, depois de nosso participante, nós vamos introduzir o jurado de a noite. Há uma pessoa especial, uma pessoa que está base de nossa comunidade, de uma era social. Então, nós estamos falando aqui de Emily Cox, tradutor de chef, para estar exatamente botar coordenador de... Acolhida para muitos. Acolhida para muitos. Bom vindo, Emily. Quando vai Cuba? Hobby bom mesmo. Então, mas já contente de estar assim parar aqui diante de. Sim. E é precioso, Nangue. Sim, great. Ando mais bonita mesmo hoje que a Verona anda virar monster. Sim. Pero Emily, sim. Me dá mais contente Cuba aceitar nossa invitação, nos invitamos especialmente do de boa afinidade com a área social. Sim. Nós vai ter um par de tópico a noite que está toca a área, pero também tem outro tópico que não está per se social, pero nós e Emily lo ajuda nos de aqui, toch? Seguro que sim. Ok, não, dá-nos ser conhecido com Emily um tiki. Ok, dessa maneira eu Emily Cox, conheci a maioria ainda que conheci a minha saco, que me está trazendo 12 anos e meio, quase 13 anos na SGB. Sí. Último tempo como docente de MBO, entonces okay. No conocí a mí ni nada, pero ahora aquí... Estudiante estaba aquí. Mira, tengo algún nada, ni algún nada. Okay. Entonces, ahora aquí me estoy trayendo en el Centro Juventud y Familia, el chef of center, yo estoy en Gezin, como en holandés, Feld Coordinator Kinderopvang, entonces en el papiamento, coordinador de Feld, para acogida para muchos, okay. Aquí en Boneiro. Y tengo hobby, desarrollo, hobby, trabajo, Hopi Cosnobo, e se for a seguir, Angela, que desenvolveu no último tempo, aqui no saco, a corrida de muita gente. Tem Hopi Trabalho, está trazendo de banana qualidade. Correto. Tem Hopi Câmbio na caminha. Está vendo bom conosco, muita gente? Conosco, muita gente está vendo bom. Na creche. Sim, seguro. E por isso que é trazendo pedagógico, não, feliz de creche, está sendo na best, e não está Hopi abrir. Para por sim, a outra coisa nova que está vindo na caminha. Essa é nota quita que tem roupa coisa, roupa pressão está vindo ali para mas nós temos confiança também que depois com o tempo, nós vamos mirar seguro, melhoração. Great, entendi isso aí. Emily, não queda-me mais se puntravo. Ajuda-nos a compreender a noite de maneira que você vai um aborol como jurado. O que você vai fazer para pagar na gente? Você vai fazer um programa, dar um momento, vai fazer um episódio, mas é assim, é great. Então, mas senti me assim, honorar também para pôr a bem à noite, mas vai fazer isso aí. Me diz, não, me vai fazer um pouco de ponto, não, agora nós vamos pedir debate, que bom você tem em conta com ele. Mas saca três, me diz, é parte de argumentação, qual que constante, mas mira, a bem delante do programa, como você defender, é boa opinião, que está relevante, que está bom fundar, que você tem um exemplo que está analisar, que você queda na imponência que você impõe aqui, que você vai desviar bem com outro ponto e que você tem uma coisa original. Okay. Esse é um, é apresentação,
Então, aunque a parte de argumentação é a parte mais importante, agora se trata de debate, mas como você vai apresentar o mês, aqui eu vou botar na palavra, como você usa o idioma, como você usa o humor, com a parte non-verbal, o stem, o contacto. E também que estratégia, do 7.3, do momento que lá passa, que você traz um argumento para adiante, é momento, do que você usa um bom timing. Ok. Já, do 3.0 aí, então, me dá porba, me traz um par de blá, chequina, me dá porba, um para cada momento, me por fim, já, me dá eu fui à escola, não? Ok. Do que eu faço um ordeiling, por causa, me tem, sim, me dá porba, vamos me fazer assim. Me dá mire. De cada um, me tem. Com bom é militar e tem barba, se não me engano, para baixar um pouco de bebê, para não ter nosso seguinte. Avisar-me. E me tem como você introduzir, e para mim, ponência de hoje à noite. Você sabe Sprite? Sprite é bom, sim. Outra clapa, vem? Sim. Ok. Del vidente, nossa bairranca sali com a nossa primeira ponência, mas para mim, como eu disse, você acorda, nossa para abrir para a sua ponência. Ainda bem aqui, tem um tipo especial. De com, passou mais um banco de bem aqui. Nossa bai tem participante no debate que estava para caminhar a militar para a working. Nós jurado antes de que o pai tenha a palavra durante o nosso debate. Emily, você também está presente? Seguro. Então, junto com o outro jurado, que nós estávamos há 6 semanas que passa, nós vamos debater. Que é muito importante para nós receber de você, para o ponto de vista. E por isso, para você que mira. Yes? Mas agora que nós vamos mesurar, então, guarda, é mesmo um e-mail. foiboca de pueblo@gmail.com. Não olvide, foiboca de pueblo@gmail.com. E nós vamos para um break. Um vez que nós vamos back, com nossa primeira ponência. Sintoniza nos TV a World Onda Kubota. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store e disfruta de nos programação e transmissão ng Bibo completamente gratis. Haya notificação de boletim ng special e queda al tanto de tudo lo que ta pasa. Paso kos kuta di nos, conta ku nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta pinapalabra pa kontenos ti nan vida. E baryo na una na alanta, skol ko na abay, trabaw ko na asi, y hopi mas. Ta importante pa nosa nos historia, pa sa ke nos ta. Di una nos abing, pa sinasa, na una nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado, y e porta pa futuro. Sempre estamos mandando uns jokes, mandando com sangue, nós estamos passando, nós estamos chiquito. Agora nós passamos buscando com o Deus, para passar, não? Antes, o Deus está passando buscando com o Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op een andere auto. Samen met de preparar, porque dat stroom toch, maar dan moest er naar meer doen. Boneiro, a Iera Pau, turgeras são 8 horas da noite, com repetição, ribatear domingo, 6 horas da tarde. Boneiro Ayera Paue, aqui na Nos TV. Share nosso website com você não querer bem exterior e lá também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. WAC Nos TV, uma cubota. This morning, smiled with the rising sun. Three little birds, each by my doorstep.
Televenente, bom mini back. Um dia mais, nosso agradecimento na Fallis Entertainment, fiel no programa Sempre Vai. Nossa vai mensura na nossa primeira ponência. Você está lá, Emily? Seguro, mas escrevi o número. Ok. Já está houve tempo, Cava, de discussão riba e aérea aqui. Um guanta para um mucha está se danho, sim ou não? Tem houve intento assim durante a ANAM para chegar a uma conclusão. Na América, Holanda, Bonaire, ainda não tem uma conclusão clara riba e tópico. Talvez aí nossa banca ponência, tur forma de dalmento de mucha está maltrato. Quem não está de acordo com a ponência aqui? Clay? A mim não está de acordo com a ponência aqui. Passou para nós, mas depois corrigimos uma. No momento que nós não corrigimos uma, nós vai aí a nós, é o que está passando, o que acaba, que tem roubo mucha sem respeito. Passou para a cultura maior, tem medo para por corrigir na yuna de maneira que não aguardo corrigir. Uh-huh. Se nós vamos ver a quack de nosso tempo, nós também há um fa, nós também há um slof. Outro distinto, como clape you, ou como dale. Então, duas coisas completamente outras. Entendeu? Exceto um coisa que não me separa que isso. Se você dale um mucha, um moqueta, ou um guanta dentro da sua cara, está outra forma de se você passar um slof ou um fa. Essa é a discussão aí, guys. Omar. Correto, de forma, quando é ponência, mas é bom, toda forma de talmento de mucha está maltrato. Então, isso é parte de talmento. Um clap corretivo, um talmento, é uma correção, é um talmento. Então, sim, isso é uma coisa em número que não tem, precisamente. Hope de nossa lanta que não é nossa raia. Sota, posso ter sete palavras, um talmento, um batimento, um nada. Nossa raia sota, de nosso maior, de nosso ela, o elo, tanta tio. Tudo gente que tem um vicendário, camira, com básico, algo não está bom, não está clop. Maltrato, na hora que a mulher sinta hungue, a mulher sinta traço peso, então de repente você passa, você dá de maneira que o clube está um guanta, mas você passa a clape sem um motivo. A mim, a lanta, a raia sota, com explicação de como. Mahaya sota, pero e nota trapa tur mucha, paso ti mucha, eta traha diferente ribache. Ti mucha ku por handle ku un sota correctivo, ti mucha ku no po handle, eta na mayor pasata con eta atende skusuyu na final dia. Se tamen pregunta, kono sa kwa mucha si por? Julianka. A mi de que era importante eigenlijk pa ta na exponencia aki pa nos queda ribache, me de comprender lo que vos que venita, lo que nos tur. Está mal meio, pero dalmento está uma palavra hopi grande. Então essas citas são como forma de maltrato. Então no momento que me pensa riba, não solamente dalmento físico, pero também a botar dalé muito que com palavra não assim na grande, também me está considerar como maltrato. Pensei, todo me está de acordo com dalmento, é palavra grande aí, é algo que ora vou pensei acaba posso que definir, pero para exponência que me está querer riba dalmento está forma de maltrato. Metà uno mi mescolo Giuliano, ma sopra talmente è una parola molto grande, che non è di papi toccanti talmente, non sono da papi toccanti di club correttivo, ni nano, sono proprio specificamente riba talmente. Se non sono di parola talmente, in maniera che ponenza sta ahí, talmente sta maltrato di mucha. E sei, mi ta chiede, che nota dreccia è mucha, antes portava por dreccia mucha, però dentro tempo c'è ora qui, talmente non ti aiuta con mucha per nada. Se si abbo io come papi, con la comunicazione, no, tá louco algo da direita muito, da mente não da direita e muito bem dia. Clay. Ah, me tá bem agora da ponência, assim, nós vai que dar a ponência, nós vai que a palavra maltrato, nós vai para pedir de violência doméstica. Vamos passar, não é nada da vai cair. Então, o que vai passar com violência doméstica? Tá significar que se vou maltratar membro de uma família. Ende que você tem uma relação amorosa com ele, ou um partner de você, você está caindo de violência doméstica. Mas não necessariamente, legalmente, um club corretivo está strafbar. Mazarela. Nós alanta com o pensamento que um mucha, esse lado corregir, que sota. Esse é o qual nós também a experienciar no momento que nós estamos alanta. Consequentemente, se apone que me há para que tu na parte aqui, depois que me há vira maior,
que todo tipo de talento está maltrato. E agora eu vou ver que outra forma por corrigir um mocha. Consequentemente, a forma que a mim arranha como enseñanza está cerca de tempo é Roberto Leal, um psicólogo de mocha, está visto para straf e mocha riba e lo qual mais está gusta. Consequentemente, agora eu me lando me unam com me straf nan riba e lo qual com nanta gusta, com mais nanta gusta. Quando não se sinta quieto, agora que tem time out, se sinta de bestulha e não talanta mais. Dalmento está que dá maltrato. Lencha. A mim também está full de acordo com o dalmento, porque sou côncubo de dalmo, muito de dalba dali. E mais um, eu estou com um, que parte com o Julián, que está bem, que a ponência que está bem acerca, também parte de palavra, está dando muito roupa mais duro, está maltratando muito roupa mais duro, com o dalmento que nós estamos pedindo. Adoro me também aqui para mazara ele parte de educar muita straf só tá pouco antecos. Eu tenho que pensar muito que ela se robes e que consequência é o que ela se robes tem para é sucesso que toma lugar no momento. Ei, então é hora de botar educar muita. Mas se você vai poner de um que então vamos pensar de como poner de um que quando pensar que influência é o que ela se tem, ribe consequência ou ribe para o dia a diário, então é bom ajudar muita com nada, bom corrigir. Giancarlo. Essa é a correta lente que me está unindo mais na abóbora aqui, mas tenho que atormentar e chegar ponto de vista que se não mostrar muito aqui que ela se falta ou riba aqui que pode estrafe, anteriormente eu não tenho comunicação com ela. Isso é importante para a comunicação também. Então, para dalmento, está que dá maltrato para sua palavra também, para dar uma palavra mais dura, para ajudar mais tanto como dar um conope. Clay. Me dá uma coisa aqui que foi a ponência. Eu tenho uma pergunta para você. Você não... Bastante um problema social aue depois que o maior na sua tábua de botava da chiquito. Pero tem uma diferença com o maior na sua tábua tempo com a hora aqui. Botem quase mesmo coisa. A hora que eu pia, antes aí me tinha falta de dia, com a hora que queijo não guardou, não tem um relato marana, né? Daqui que passa. Mas eu pia, nós estamos dizendo, alimento está maltrato, pero tem pia, tem mama, passa o rabia, e eu não dá ali para corrigir. 4, 3, 2, 1. Eu vou imitar, me senti. Ah, mas ainda que tempo de correr, vai lá, com muito lia. Mas bom, nós vamos falar de duas ponências. Nós vamos falar um pouquinho sobre o alcoolismo aqui na Bonaire, na casa de tour festa, snack e bar. Na tour evento, o Tanya é feito com álcool e bebida mais vendida e consumida mês. O que isso significa? Porta possível que nós, como isla, tá um isla que tem um hobby alcoólico, né? Seguro, nós gusta beber e vira fuma. Assim não está parce. E ponência, tá? Alcoolismo está parte de nosso costume e me aceita isso aqui. Quem não está de acordo com a ponência? O mar. Não, está parte de biar e batir lá. Atrobe com a pergunta do Waldo assim, do robô aqui contesta fiche, alcoolismo tá parte de nos costume e me ser aceptar essa aqui, me dá de acordo. É parte de nos costume para sobra é algo social, nós não tá bebe a social, lo note palavra correto, pero hobby de nós, maioria de nós sene na local na Bonaire que bono tá aí não só sinta de um hook da bebe, of não só tá sinta bebe na casa, coisa. Maioria bia que boa com ele bebe, mas nem com isso, bebe na bar. Canta e lamang, sempre tá tem um omgeving social, tá caminha com nossa beça, tá consumindo álcool, mas botar lanta que costuma, que é um sistema de socializar um com o outro que dana, e tá vai também de um parte, com o boco aqui, hasta junto com nossa cultura também, com o roupa e bia nossa lanta, feito aqui, com o roupa e bia com nosso tio grande, não, agora que o boco tá tarde, vai estar duro à tarde. Eu tenho dar um, dois cervejas para pai cansar. Mas outro bebê não está assim, é você. Você está assim de um círculo social junto com outro ente. Mas se tanto tem uns bebês juntos, é ok. Correto. Lencha. A minha parte da ponência aqui de dois vidas. Alcoolismo está parte de nosso costume, sim. Maneira como o meu colega Omar disse, acaba. Nós estamos com a tua situação, ao qual também é cerca. Você está para divertir, está para relaxar, ou está para desogar o coração. Então, é parte do alcoolismo que me está ainda mais fervendo. Ou bebia nossa bebida, um, dois cervejas, também fica com muita alcoolista. Se não, nós tá alcoolista, para ainda morrer, para beber 7 glass, um dia. Ainda homem, 10 glass, um dia. Então, nós estamos para quieto, é consequência que está aqui, tem para nós, para o futuro. Então, me está querendo, e não me dá bem de dois partes, nós não me aceitamos isso aqui. Ok, Greg.
Bom, me nota isso, né? Mirando isso que o alcoolismo é a comissão, verdade, é parte social. Mas agora torna parte, agora bem é violência na casa, agora acidentado em bacaia, agora bem tu parte rebeldia que o alcoolismo está criando, né? Esses sinos não que aceitar. Já? Deus que me ensinou, se aceitar alcoolismo, nós temos que aceitar tudo é resultado de alcoolismo também. Mas esse nenhum de nós não que aceitar. Clay, palavra da de Greg. Sim, não, Greca, oi, bom, bom. É parte de costume. Através de nós, vamos ver um par de programas, nós bolê estampar nós mesmos que certo com nós. Então, para aqui que nós lobisse com um costume de nós, alcool, tá algo que gente na maior de idade está consumindo, não é bonheiro só, todo mundo. Bom, tende a beber juice, tende a beber água, tende a beber um cerveja, tende a beber whisky. Pero é nota algo ilegal, algo que você pode chegar a comprar tudo com a minha. Então, a minha nota, mira de como nós vamos pôr como um stempel com um costume de nós, com nós cinco bebidas, com alcoolismo, de algo assim. Simplesmente, você vai ter mais tipo de bebida que você consumir social, nota per se, mesmo de álcool, mas nós aqui esperamos mais realmente. Mazzarella. Malanta na casa, como tata te explica, com gente, homber, mas te rola chubato, rom com tabaco. Que é para que men que sei, é para que nós também como humo, assim não é de homem bini, você sente que tem muito perfume, laga para. Com outra palavra, alcoolismo, é para formar parte de um homem. Se você nota um tique de dois betos, você nota conta. Com nós, Mr. Abserta, é aqui, com nós temos que beber fuma, lastra bom, tá outro. Para sobre demonstrar também que nós leinam, no momento que você tem uma influência de álcool na carretera pública, você vai ter um boot. Eu me acho mais ansioso para estar. Não, a mim não quer saber, a mim não me encontra. Lencha. A mim que vem ver a primeira parte com o Cleita Bissa, de que nós gostamos, estampamos nos mesmos bissa, que custa um costume de nós. Cleita, então, costume foi no momento que você vai estar assim, constantemente. Até vira costume, então, não fica que está nos cultura. E o costume está. Ou em qualquer situação que eu tenha, nem me mencionar de parte para mim, é um costume o nosso de pôr álcool na mesa. Omar. Ah, sim, de maneira que o Mazzarella disse hoje. É parte de nosso costume. O que o Mazzarella disse hoje? A lei não é passa de álcool, duas cervejas, polícia para a água, para a supla, você tem problema. Correto. Agora, para tu ainda sabe. Duas cervejas, você tem problema, você já vai passar o limite a aceitar. Ok? Mas outra vez, nós vamos ver a parte de alcoolismo. Alcoolismo é uma palavra que você pode dizer, mas dá um cerveja, me dá um alcoólico, mas dá 20 cervejas, mas dá um alcoólico. Está no nível de gente, quanto pode consumir, do que a gente vai ver uma cifra, com dor de estudo, não a chega na cifra, com gente que pode beber 7 glass, gente que pode beber 10 glass, mas eu conheço gente com um cerveja, já acaba a noite, acaba para nada, amém. Correto. É parte de nos costumes. Então, nós nos costumes só, para só pegar a palavra nós. Nos costumes. É um costume mundial. Então, na Bonaire, só tem certo país, não, que está islam, que não tem costume, aí para sobressair toda religião e na lei. Mas a maioria de nós, que está vivendo no mundo agora aqui, a maioria dos países do mundo aqui, alcool está parte do dia diário da vida. Alcool, em verdade, é parte da vida diária. Você tem razão, Omar. Você tem toda razão, não. Mas nós vamos categorizar que é um costume que você é um alcoolista. Naquele momento, você vira um alcoolista. No momento que você bebe todo dia, no momento que você bebe um dia para cima, ou agora você bebe um cerveja. Tem suficiente sondeio, vou dizer. Mas boa pergunta, não. Julianga. Já, a primeira ponência nós não mestre aceitar. Essa é uma queira. O que nós podemos brincar aqui com os costumes ou não, mas se nós não aceitamos, nós podemos quitar também fora de costumes. Para sobre a mim mesmo, mira back o que você viu social, quando você assiste, por exemplo, na um sanguang San Pedro, beto para tocador. Isso não significa que tu rende e não, mas se é um beto, tem um outro tocador que está negue. Pois nós podemos assistir sequentemente, mas dor de não aceitar, nós por buyback na um comunidade que está mais saudável possível e não consumir álcool na um edad hobby young. Esse é por aí me da querer, dorino aceitar que nós por trás arriba essa aqui como costume.
lente. Também também deve ser imita que bem Julianca, que parte de aceitar essa aqui tá abre porta também para o bem tudo. A desaite medo que me tem último 3, 4 anos aqui, me tem mesmo tinha de dia 5, vai com dia 7 aí acaba tá deep deep todo weekend não tem coisa ali bebê. A desaite parte de aceitar como também sa, não mais. OK. OK. Emily, quando vai indo? Mi sabota bem. Não, diz quando vai indo, não só vai break um pequi, pero quando vai indo. Mami não importa, blacina, vamos lá de lado. E co. É bom, pero me dita, den que vem com a culpa aqui? Correto. Um pequi não só para pedir um break. Sim, não, bom. Você vem, não só vai para um break, não se pim pega um beijo que serve a vocês. O que aconteceu? Sintoniza nos TV a World Onda Kubota. Download nos app seja for the App Store of Play Store e disfruta de nos programação e transmissão ng Bibo completamente gratis. Haya notificação de boletim ng special e queda al tanto de tudo lo que ta pasa. Paso kos kuta di nos, conta ku nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta bina palabra pa contenos ti nan vida. E barrio na una na alanta, skol ku nan abay, trabaw ku nan asi, y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sinasa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado, y e porta pa futuro. Temos também nos jogos, mas na coçanga nós estávamos passando, nós chiquito. Agora nós passa buscando com o Bios, para passar, não? Antes, o Bios passa buscando com o Mas, e aí? Dat heb kunnen doen, dan kan ik het op een hele auto. Samen met de preparar, porque da strong toch, mas não mostra na medo, como é? Boneiro, a Iera Pau, turjara são 8 horas da noite, com repetição, ribatear domingo, 6 horas da tarde. Boneiro Ayera Paue, aqui na Nos TV. Share nosso website com você não querer bem exterior e lá também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. WAC Nos TV, uma cubota. Sì, televidente, buon mini, non si vai sigi. E guarda, otto siman, un siman special. So tour, nos jurado, non andiamo a programma anterior, lotta para trasi mesa con Mike Nandilandi, pananta e participante nan, di debate e siman e. Emily ta me lo joinan, e lotta vai, e da primiti di un programma Hopi Great. Per sei, ta bon si nos ricevidi bostan, bostan ponensi nan, bo pensamento nan. Mel nos jovon na foi boca de pueblo @gmail.com. Nos vai seguir mesora o nos de três ponentes, os anda ready? Ok? Yeah. Não está o tempo passar, pode tocar um bachata, um somontuno, etc. Na casa, na snack, não, sem problema. Agora aqui, vou não pôr mais.
tem lei que proíbe certo volume, decibel, e pode tocar tanto de dia como à noite. Seguro, seguro, depois de 10 horas de noite, não pode tocar música, mas dura mais maneira costumbre. Talvez aí, é ponência. Mestre aboli a lei que proíbe música dura depois de 10 horas de noite, para só me sair aqui, está nos costumbre, tá? Quem não está de acordo com a ponência? Ah, quem? Não, me... Clay, como me sei? A mim não está de acordo com esse abolir a lei aqui. É tópico que é um tópico um pouco... Poco pica mirando que hoje já nós usa a palavra geluids overlast, que no momento que tem ainda na Bíblia o aboneiro, hoje já tem que implementar a regra aqui, o pisterec. Me tem que rebibando bom com o vizinho, se você toca boa música duro, tem que dizer sonora noite, dizer sonora noite, mas não tem problema. No momento que nós abrimos a lei, nós abrimos o caminho para um free for all. Então, não tem que receita o caminho que nós queremos tampouco. Porque eu vou ver, ayer nós temos um tópico, caminhando com um colega de mim, tá explica que estava na sua casa, uma hora e madrugada, está tendo música dura, está batendo estrobeira de drum. Uma hora e madrugada, já vai passar, uma hora vai ler. Então, bom mês, depois, chega na EN e disse, ei, bom, música está duro. Mas, me quer, bibando, bom, com bom, vizinha na rondô de bom, não tem nome de abolir a lei. Automaticamente, o lugar não social, como eu tenho atividade social, que eu tenho música duro, tem um versão especial e tampouco não tem problema para tocar depois de 10 horas da noite. Ok. Mazzarella. Agora que você vira parte de certo país, o PBA tem que ter em conta que consequência essa que tem para a comunidade também. Nós acostumamos, como o Boneriano, que nós temos festa, nós evitamos a vizinha, porque a vizinha também forma parte da festa, e também come, bebe, nós estamos divertidos, agora a festa acaba, a vizinha também vai em casa. Mas, lamentavelmente, no último tempo, nós temos vizinha que nós não conhecemos, que imigrava no nosso país, nós não estamos evitando na nossa festa, não a socializar, não tem problema com a música para sobra, quizás no país, não acostumar a disfrutar da maneira que nós acostumamos a disfrutar, consequentemente, esse é um problema e agora que a lei há que subir mesa para adaptar esse sistema que, de facto, nós não acostumamos com ele. Greg. Eu quero dizer que, mas eu vou levar a trova, se nós cada um comportarmos mesmo, na parte social, não temos de praticar a lei. Já se me saco 10 horas, rondo 10 horas, eu vou tocar um decibel com o treino, está passando bom, sem estrobo piscina. E mesmo de comer, bom, pode ter um snack todo dia para tapar e bachata até uma hora. Então, quadra, verdade. Por exemplo, vou levar a trova, não para uma cidade social com outra. Ok. Esse é o nosso sentido cívico que nós fazemos a parte da visão. A minha querida, com maneira que eu disse, antes para abolir a lei, não está é assunto. A minha querida, com riba, a minha querida, certa área, não? Vamos pôr um amigo, porque amigo, eu toco música, me salgo em uma bíblia, nem sabadeco. Como né que me queda de norte dessa linha, me queda de meu bairro, me queda meio de tudo, me vizinha não muito bom com nem, mas para não ter assim um problema. Passou para se bobear, abolir a lei, vou trabalhar em algo que gente está bem aproveitada e confiança. Então, não é problema, tá? Maneira com a outra que está metida, gente está aproveitada e confiança, tá? Passou para ter lei, passou para não ter lei, ou é minha vizinha, vai na minha gostei, mas não quer tocar um coisa duro tampouco. Que me queda que juntar hang off de bairro, que me não gosta de biba, que me andi. Vamos pôr de anterior, norte dessa linha, terra coragem, sei não. Se botar a ideia na minha não, queda a ideia. Não vai Belém, não vai Sabadeco, não vai República. Omar, onde você vive? Para mim, poderia seguir também uma surpresa que tem lei de proibição de música depois de essa hora duro para mim, sinceramente, para mim, bem entender. A trove é convivência civil com esta. Como sabe, o vizinho tem um chiquito na casa, como gente, latino, quando vai essa música duro, despei 10 horas, nem despei 10 horas, despei 8 horas da noite, está com nossa Bíblia com outro. E lei para a mim, está, bom, você tem sense, bom, você tem sense, me sabe que a palavra está na papiamento, se é sentido cívico, como você aqui, como você faz, aqui, como você faz, um lei, um mês, você sabe, como não botou com a música duro, se off, não,
af para atender com o vizinho, não. Você sabe também do nosso problema. Hobby viaja, mas hobby de não, isso é nosso vizinho, a gente não, cabim viva, já foi. Cultura, sei, não. Nós mesmos estamos acercados, mas nós estamos mostrando as coisas conosco, mas já nos queremos que não havia um pensamento de não cabeça, acaba, com conta de tocar música duro. Caminho que tinha hora, está não tocar música duro, despedir as horas de noite. Clay. Pois é, que realmente um problema com, segundo a série, não, de episódio, não, de baile, constantemente tem participantes que estão aqui, da 13, hecho de gente não tinha fogo também para o Boneiro. Ou com uma cama não que também para o Boneiro. Quando nós pensamos com a maneira que está, quando ele está 13 conosco, ainda nós meses de tempo de esclavitude back. Então, passou para si, tem respeito para a bobicinha. Não matter que raça está, bota respeito. E você sabe que amanhã portada é mesmo um bicinha de eBay, com um doctor holandês. Com a binja foi, não me põe isso aqui. A boa é acidente de auto, tem medo de escapar. Ou se você está bem de drum, como está se operando no seu trabalho? Nesse ponto, né, nós vamos eliminar o assunto de divisão de raça. Não. Eleita, depois de 10 horas, viu a bom com a vizinha, vou tocar até com o dia do sol à noite, na um decibel normal. Respeito. Isso me quer que agora nós papéis de lei que nós vamos um tiki milhão já investigar a compreender um milhão. Esse é o primeiro ponto para que a ponência aqui, mas como que nós está gênero assim carinhoso com o outro, me também que quita é parte de que vizinha botim, me quer um lei de algo para educar um pueblo. Então é parte que o opiviana um lei de conta é parte de enforçar a lei aqui. Agora, se nós temos a lei aqui mesmo, de tocar música duro depois de 10 horas, no momento que nós queremos um cambio de encheta, no momento que o outro reenforçar, pois é am snack bar nan kuda toka bachata telat ei ku eleia kita net bom pa kita esei paso un vecinha hopi biata si den un miaren aya na momento que asi aya pero ora no se trata di lei te kosnan ku bobore enforza ku ta pasa diariamente kasi na snack bar nan no masarela mi no ke pa mi colega Clay compande mi robes elei di music overlast pa ta existi tur tempo ok. Esta é uma lei que está dentro de nós, lei de Antias. Eu assumi que no momento que 10, o Boneiro abriu a vez, ela queda dentro da lei de casa, que não se me assina. Hecho está que antes nós não estávamos lá, foi sonho. Mas sobra, nós estávamos suportar, conviver com nossos vizinhos. A ver, está a festa, amanhã está a mim, está festa. A hora que ela vira, a hora que ela está festa, de repente nós está reclamando, visitou por lá. Emily, nós vamos de lastra. Sim, né, Joe? Thank you, Deus. Ok, é evidente que nós vamos de lastra. Eu assumi que tem evidência de que oh, jammer. Não, hopi bom, hopi bom. Ok. Essa aqui nota algo desconhecido. Que é verdade ou não, tem que saber que o homem não tem mais que o mulher. Eta hasta o mira como algo cultural do Caribe, tá um facto ou um prejuízo. E ponência tá. Gente homem, por lo general, tem mais que um mué. E essa aqui tá um facto que o mestre aceita. Prometo me pisa algo, please. Surianka. Bom, a mim não está de acordo com a ponência aqui. Mas sobra. É porta assim em geral, mas não é um fato que vamos aceitar. No momento que nós, como NMOEM, aceitar que um homem pode ter mais que um homem, esse é o pedido também que tem uma relação com a dona para borrar. Pois se o homem não pode aceitar que um homem tem mais que um homem, é hora que ele não quer aceitar que um homem se pode ter mais que um homem. Ele não quita que esse é o passo, mas não é algo que maior não me aceita, fora de uma comunidade onde nós temos uma que está mirando arriba na maior não que não está. E a mim, como mama de 12 homens, não está sinta guarda para não vir casco com muitos homens que tem mais, muitas mulheres. Correto. Pois. Clay. Bom, me quero reponer... não, me quero pouco, mas me quero reponer a que está referir na é muslim não conosco na Boneiro, passou é né homem na antiano tem na opi fiel então mané como mira mané o Marco tá o muslim o Marco facilmente pode ter sete casados mas de que era no momento aí a base de sua cultura
é por ti que sei, pero não sendo um homem tão boneriano, antiano, também em geral, opi humilde, e não opi fiel, Deus, a mim não está de acordo com a ponência aqui. Omar, Lencho, não sabia um beijo aqui, Lencho. É ponência aqui, tão ponência, uau, não se engupiva que a realidade, não se dry run, não se visa aqui, não se da maneira que lei avisou e que a gente mostra, dando que Deus começa sobre o Islã, você imagina que mais um casa basta para manter o nome. Então, quando você decide que você casa com 5, 6 mães, então não vai sofrer de hambre, começa a manter o nome. Mas a parte de 6... Esse é outro bom para aqui na maneira? A parte, agora me chega, a parte de 6, é que está parte de nossa história. Parte de nossa história, parte de nossa gente não estava a navegar, que tem certo moenga, não estava a ter homem que não. Quanto de nós aqui dentro, que na grande que nós sabemos, que nós somos um primo, ou um prima, já é banda, não. Mas nós temos papel realidade, nós temos papel realidade. Quanto de nós, que é melhor aceitar se ou não está queda, não. É pessoa que está aceitando se ou não. A você abre como homem, sabe que o moenga não está aceitando. Não assim é. Agora, se você convencer o homem de aceitar que está assim, está aceitar. Essa aí está queda na pessoa. Lente. Eu não tenho que sair de haver com respeito ao outro. Então, por lo general, sim. A mim tem que querer que leia um muslim. Por que você quer ter tanto de força de ver isso aqui? Mas você não está com a orelha, tá? Já? Está duche, é de homem, está conhecido, não quer experienciar a parte sexual, aí. Com diferente mãe, até sair tá esse problema. Então, se nós beleza, nós vai pro bom, tu rei não, tu rei não, tá com antigo comportamento, ora não tá casado. Jangalo. Lange bem, não vai bom ponto, com não tá rei não, só quer experienciar sexualmente. Por sobre si, me cuê, é ponto de Omar, antes com muito, mim, opa grande, não tava tá navegar. É bem bem, depois de 6 lunas da tenda, ela tende que o senhor está na barriga de 2, 3 lunas acaba. Que me diz, se eu vou take it or you leave it. Que me diz, não point the finger para ele, homem, só passou para ele, mas também estava a ter isso assurado. Então, bem, não vai abrir um ponto, me acorda com a colega, está que está de cada quem que ainda aceita ou não. Mas ele, mas não aceita mesmo, luta favorável, se passou. Tem roupa e ainda mãe no mundo comprar aquele nome. Julianca. Me da quere, Omar trouxe um parte na onda e nota o ordo aceitar que o rende homem tem mais que o mãe. Para sobre aceitar o ordo, aceitar nos nota essa depois que nós tínhamos o rumo já foi. Nos turlo estava essa fé e princípio. Então, essa é a parte da cultura. Em geral, está passa, pero de nos cultura, nos nota aceitar, para o senhor não estava tem problema na em casa, para motivo de mãe ou homem já foi. Dempura Marcela. Não está estigmatizado turin de homem, que ainda que de facto não está turin de homem também é um coisa. Ok? Nós temos que separar a apple, não vou de pera. E de homem, por lo general, tem mais que um mês, sim. E o taco tem. A maioria de homem, se é antinego. Então, ele é muito fácil. Ou não está assim, não está chocheria fora de casa. Então, hecho está, sim. Com nós, ele é muito, tem que aceitar, esse está de dois. Então, esse está completamente não. Nós não tá aceitar para diferente motivo, para sobra um, é placa que botinho três na casa para mim, tá guardo repartido em dois, é o qual que botinho do nami, botar se imitar, para sobra botinho bem do na banda, consequentemente é cara também com medida de minha comunidade, tá lá na suela, para sobra turina tá cana pepe de bebê. Clay. Me te quero mais alto vociferar para e grêmio de gente mulher que não tá aceitar. Pero nós me sabia que a realidade se passou, tem um grêmio de gente mulher que se tá aceitar. Nada preferir para um homem admirar um outro homem e visar seu partner que está admirando em vez de se trair sua lomba. Então, o Grêmio está pensando em para que não seja. Por favor, para o homem com cara, verdade? Mas essa é a realidade, sim. Okay. Não pensa que está tu rende mulher, não tem problema. Então, Omar. Diz um pedaço. Então, também, tem a parte que o Mané Chancalho visa. Não tem um homem só para ver com um ou dois homens mulher, não. Ribe esse sistema de social media aqui, me tá garantizado que a maioria é moeta para com 2-3 anos de homem dentro de ela. Ok, Omar, me tá querendo você botar um minuto mais de pensar, please. Riba Lente, que Lente precisa de parte de Bible, a tropa, parte de Islam, parte de Bible, de Bible também, rural do Testamento, eu vou estar tendo roupa de profeta não, que está tendo um of mais casaca, mas de parte de Bible, não só que é parte católico ou cristiano, não só que é parte de judeu, também estava aceitável nesse tempo passado, então estava força, passou para ter força de compra. Então, por mais que o Massarela contestar, me sacava aqui que tem que contestar. Passou para, vou pedir a gente morrer, então, se, como tem outra morrer, vai quedar já.
tem hobby, pero tem outro não também que não tá worry. Antes sei tá bom, não por busca, abo, não tem por busca. E um renda que não, que com não tem com assim, off que com não tem assim. Se não quer aceitar, não tá praticamente não assunto se não quer aceitar. Ok, mas é a temporada. Não brua duas coisas de outro. Me não avisava que bom, não tem mais de papia com um renda moe, riba social media. Vou ter mais de papia com quanto renda moe que vou querer para sobrar, tá bom, liberdade de por intercambiar. Outro tá, se você vai fazer outro um cosco, tá mais deep com o papiamento. Esse é muito contra de gente. Julianca. Minha querida, nós temos roupa e coisa, nós trazendo adiante roupa diferente coisa. Respeita e coisa que queda importante. Passou por lei general, se nós aceitar o que o N é homem, tem mais que um homem, que tudo o que está vindo acerca, mais que o que Julia foi e tu recei, significa que nós temos pedir respeito, que no momento que passa de outra banda, nós queremos respeito. De nenhum momento me avisa que você não aceita. Em um momento, me avisa você que tem um grêmio e for de gente que você aceita. Não brinca com nada de outro, senão não brinca com nada. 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 Com essa palavra adultério, não brinca com nada. Lente, tá tente. Bombom. Mi dimieri o agua, Emily. Sì, posso. Guarda, no, mi tocca un po'. Sì, ma arriva la copia appena brua completo, non è della sponente. Sì, sì, adesso mi allubidei nota. Ma dove? Non c'è l'acqua. Chi sta passando qui? Posso, ah. È l'ultimo rango, è l'ultimo ronda. Ah, chi stava da duidelijk, posso, mira, è un uomo, una chibanda, è una mujer, una chibanda, no? Anto, tur dos, densa, chi tur dos a gana, sono tur da defendere la curva. Corretto, corretto, corretto. Pero Emily, lá nós começamos aqui. Bom, não me bag, nem papel, não me aprova aqui não. Ok, mas visa é para mim um clap corretivo, mas não posso nada mais, maltrato de muita. Nessa aqui também vai hobby hot. Durante o comitê base está nota me de, mas visa nem que me encaminhe curva aqui não, mas só está comido como saber explicar não. Pero eu não me vai corte, eu não me tá visa aqui não, eu não é pessoa que tem ronda aqui a sali mais arriba. Momento que ela visa que é maneira adequada e justa anpak paco é muito e eu vou te explicar muito então segundo mim também ela visa que correct se clap of the comitê me nota aceitável aqui dentro está lenta um aplauso é de dois estava da over de alcoolismo de um costumber aqui não também sim aqui não me há hobby. Ora ma bisa parte original anto ena kuto biniku humor mi aha ya masarela ki nanta ambe forale parte di home nanti mati ole chubato ke sei da ma ye ma ja original nunca mi intende sei pero aki de nanta ambe an Julianca tambe bin ke example di San Juan lencha tambe asale ki nan es un ku aha ya mas punto cerca mi anto ki na edi tres tava ta quanta di tres otra vez. E de três estava a ouvir de abolir e proibir música duro. Música despedida, de sor. Aqui não, Julianca assali com mais pontos cerca de mim. Estava a falar do elefante, ele está aqui. Elefante que também. Então, e último, estava a falar, sim, esse aí sim, certo. Aqui não, mas não é homem, não, também que ele mora, só tu lá defendendo a curva. Pero ele aqui também. Ele mora, está a viver parte de lá, não? Sim, sim, sim. Não se tem dependendo que sei, um dia. E hasta malubidade, como essa nota, só me dá assim, da minha maneira. Pero aqui não, mas aí com Julianca também estava a hobby, duidelijk, de maneira de argumentar. Então, ele cobra difícil, para só estar dois, dois, não está. Não, pero tu tem hobby, né, homem, também que vem com ponto, não, hobby, duidelijk. Não, mas ele me vai parte de elefante assim desviar. Você não quer mesmo meter uma parte de pende moeda? Não, não, que me está dispensável. Está muito curado, está abo nosso voo. Então, e não é coisa que é roupa difícil. Então, ele me está querendo de biaki, me está dando a Julianca e como é ganador para ver noite. Ok, televidente, batende. No surado de CD. Julianca sai nos com um ganador. Me quer invitar para o Santur cordialmente para o nosso programa de outro Simão. É importante para nós para que tu, no momento que nós surado, não para de outro banda de Mike, e a Wakpa, na mesma vez você verá.
nós merecemos a ajuda de vocês, bem que vocês ponham na nossa bíblia. Sim, de maneira que um dia mais participantes, eu agradeço a vocês, tremendo trabalho, eu estou orgulhoso de estar de vocês. Fale, entretenho, mandando para vocês, fiel contribuição a nós, público presente, que sempre tem para join nos, e a televidente, que sempre está fiel, traz a nossa câmera, me discordamos. E maneira que você pode comunicar com nós via de foibocadepueblo@gmail.com. Danke e outro semana com Deus que. Mi mujer me gobierna, esa vaina me gusta. Mi mujer me gobierna, esa vaina me gusta. Yo sé que ella se lo disfruta. Yo sé que ella se lo disfruta. Le entrego el cheque, ay cada vez. Le entrego el cheque, ay cada vez. Adaptando esse sistema de tempo, ok? Passou para se me chegar lá 30 vai lagar. Agora de com hora a vou vir aqui na Naboneiro, vou nos adaptar na nossa forma de desfrutar, de celebrar, de divertir. Vai compreender? Se você tem problema com nós, tá baila gosta, até dia sonor, dia do sol, dia noite, não vim para banir mim. Ó, vira minha piscina, será que eu não sei como, até hora me tem evitado na minha festa, não. Te sinto, coisa. Foi Boca de Pueblo. Un programa muy interesante, esa que está un programa para pueblo y me te espera que el pueblo te lo gusta el programa aquí. Ese man que estaba tan muy joven, el ponencia no estaba tan candela, el gente hombre contra el gente mujer, jugón bastante con vaca fue Boca de Pueblo. Pueblo, público, jugón manda bastante. Ponência não, ou gostam tópico não, gostam local que gostam que para nós por apresentar em programa aqui, nós os or para trazer de lá e para soltar para bolso nos trazer. Então, não tem um outro programa mais que a boca que te conta, foi Boca de Pueblo. Bom, local mais nesse programa aqui está com. Tem da papia, eigenlijk, um par da papia bom, um par da papia, eigenlijk, para papia não, mas. Vooral in parte die ik kan minder een hommer voor tien op je moe, ik kan minder aan de bies dat ik een costume rekost, dat kan je kans. Pas over een hende, natino, dat een moe ting. Als je bij de creatie, Dios creëert een hommer voor een moe, en creëert een Adam voor dos moe, dus. En dan ook een Eva voor dos Adam. Dus dat is een moe, dus een hommer voor een moe. Als je de kosmis zet, punto. Bonocci, met een parte die het publico, die Ture, die er aan die. Foi Boca de Pueblo. Me está mais contente com o programa. O programa está muito interessante, muito educativo. Então, me está a ponência lá, me está muito interessante. Tour e participante lá, me está muito bom. E me está agradecendo a Kervan, com Mila, com a Bim, com o programa aqui. Na outra, muito duro, está a fazer o programa. E me está coisa é. Ponência não, e participante não também, e o júri não também estava muito, muito bom. Me agradeço imensamente com o programa. Deixamos mais para bem com o programa Boca de Pueblo.